Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. Bom, voltei de viagem, já estou em casa. Não deu para gravar todas as considerações lá no avião, porque ele é muito barulhento e a gente ainda sentou perto da hélice, então ele ficou mais barulhento ainda. Por isso, a continuação desse vídeo vai ser pós-viagem, já aqui em casa, com a mala para desfazer, uma vida para organizar, mas vamos lá para poder finalizar esse vídeo. Eu vou, inclusive, deixar aqui em cima pra vocês. É aqui, né? Eu sempre me confundo onde é, mas eu acho que é do lado de cá. Eu vou deixar aqui em cima pra vocês uma série de vídeos de Fernando de Noronha dessa viagem. E ainda terá mais vídeos a serem postados, mas eu já vou deixar aqui pra você ir curtindo Fernando de Noronha. Então, vamos continuar as considerações. O ATR é um avião menor. Aquele, no caso, cabiam 72 passageiros. E por ter sido um voo realocado, porque o avião que a gente ia sair não pôde sair por problemas, e aí por uma questão de segurança eles trocaram de avião. Uma parte de todos os passageiros foram naquele ATR e outra parte ficou realocada para um voo que ia sair meio-dia, que ia sair de São Paulo, chegar lá em Recife e ia pegar o restante do pessoal para levar para Fernando de Noronha. Então a gente saiu naquele ATR. Como foi assim remarcado, não teve fila preferencial de embarque, foi tudo uma bagunça. Quem chegou primeiro no portão, porque alterou o portão,
Foi entrando primeiro e não tinha lugar marcado, porque não tinha a mesma quantidade de assentos do outro avião, então cada um sentava onde chegasse primeiro. Foi bem assim. Então, por ser um avião menor, também teve essa troca de portão. A gente foi para um portão que era no térreo, então a gente saía dentro de um ônibus e se deslocava até o avião e entrava no avião através das escadas do próprio avião. Não tinha nem aquela escada acoplada. E também não tinha o finger, que é aquele braço que vai até a porta do avião e acopla assim. Então a gente subia pela própria escada do avião mesmo, que depois eles puxavam e virava a porta, né? Fechava. É super diferente. Esse avião, o embarque e desembarque por ele é pela porta traseira. Ele só tem porta traseira para embarque e desembarque. A porta da frente é somente para cabine de controle. A porta que a gente entra e sai é a porta de trás. Então, quem entrou primeiro e foi para os bancos da frente, saiu por último, ficou nessa ordem. Ele também, por ser um avião menor, não tem muito espaço no bagageiro interno. Então, a maioria das bagagens, mesmo de mão, tiveram que ser despachadas. A gente, por sorte, não precisou despachar a nossa, né? Porque entramos antes e a nossa ficou lá. O espaço entre o assento, né, e o chão, onde a gente coloca bolsa e mochila, ele também é um pouquinho mais apertado, então mochilas muito grandes não encaixaram e tiveram que subir para o bagageiro de mão e tirar uma mala de mão e descer para o bagageiro de porão, né, do avião. Então, assim, é um avião bem menor mesmo. O banheiro, a gente só tem banheiro na parte de trás, e eu mostrei para vocês, ele parece ser bem mais apertado do que dos Boeings e Airbuses, ele é bem pequenininho mesmo. Uma outra coisa foi que esses aviões, eles voam um pouco mais baixo e eles também enfrentam mais zona de turbulência por esse motivo. Porém, isso não é garantia que vai ter turbulência o tempo todo, que ele vai balançar o tempo todo. É bem ok. A gente mesmo só pegou turbulência logo na decolagem, um pouco depois da decolagem, tava meio mexido, tava cheio de nuvem. Balançou um pouquinho e depois foi super de boa o voo. Só que o voo demorou um pouquinho mais do que o habitual. Ele levou cerca de 1h20. Normalmente leva 1 hora, né? De Recife para Fernando de Noronha. Mas foi bem ok. Na hora de pousar, ele dá uma balançada. Foi o avião que mais balançou, assim, eu pousando, que eu me recorde, foi esse ATR. Mas foi super de boa. Foi um voo super tranquilo. A gente fica meio amedrontada assim por causa de vários relatos que tem, né, das pessoas por causa de turbulência, mas é bom a gente entender que é um avião bem seguro, turbulência não derruba avião, então é bom a gente ter isso em mente, tá? E toda a tripulação foi super simpática, super solícita, atenderam a gente super bem do início ao fim, foram extremamente prestativos, atenciosos com todo mundo. E foi essa a minha experiência voando no ATR com Azul Linhas Aéreas. Bom, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, curte e compartilha, porque isso me ajuda a entender aqui no canal que é um conteúdo relevante. E também se inscreve no canal e ativa as notificações, porque sempre que eu subir um vídeo por aqui, o YouTube te avisa por aí. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!